Aí, galera, malta do canal, tô de volta. Eu fui em câmera, tava ali filmando o Rodrigo, ó. Vocês viram essa imagem aí, ó. Rodrigo aí foi entrar no mar com a bermuda da Bela nesse gelo. Tava gelado. Já falei que o meu cachê vai ser mais caro. Essa vez de modelo eu vou ter que pelo menos uma semana de sushi grátis. Bom, agora é minha vez, porque eu tenho uma coisa nova, galera. Tem uma paradinha nova que chegou pra mim essa semana. Vou mostrar pra vocês. Aqui, que chegou pranchinhas novas. Trouxe essa daqui agora pra surfar. Ó, aquela ali é minha prancha, uma das pranchas tipo antigas que eu tô surfando, né? E essa daqui é uma das pranchas novas que chegaram. Ela tem o tail diferente, ó. Essa daqui é uma crescente tail, essa aqui é uma bat tail. E o fundo tá diferente de cor, né? Porque essa aqui já tá mais usada. E essa aqui tá nova. Essa aqui veio com a logo do Onda Bela antiga, ó. Então tá com aquela logo antiga. A logo nova é essa daqui, que tem até os adesivos no canal. Aqui no site do ondabela.com para Portugal e Europa, e ondabela.com.br para o Brasil. Então a galera quiser adquirir os produtos aí, ó, os adesivos, cap, canga, bermuda, tem tudo aqui no ondabela.com. E ó, nem botei os adesivos também, então falar aí para o Vortex, para Wide e para o Estoril Praia. Não estão aqui ainda, mas vão estar daqui a pouquinho, que chegar em casa eu vou limpar a prancha e vou colocar os adesivos todos. E tô feliz, praga com prancha nova hoje. Marcar aqui para passar a parafina aqui, ó. Aqui, meu cotovelo é mais ou menos aqui. Então vou marcar também aqui pra passar. Caraca, pranchinha nova. Ô, coisa boa. Passo aqui, marcar aqui do mesmo lado. Esse aqui é o Vortex, hein, galera? O X de bodyboard. Aí, ó. Pegajosão. Cola aqui, ó. Não sai da mão, não, ó. Ó como é que é o X de bodyboard. Sai, não. Passa aqui. Aí, ó. Esse aqui é uma dica que fica aí pra vocês. A gente não passa parafina, o X, né, no meio da prancha. Mas como é uma prancha nova, supostamente eu deveria ter lavado ela em casa, que eu não lavei, lavado com detergente pra tirar a goma, né? Porque quando ela vem de fábrica, ela vem tipo com a goma. Então quando a gente entra na água a primeira ou a segunda vez, se você não tira essa goma, ela fica meio que deslizando. Então eu vou passar uma leve camadinha aqui no meio da prancha, mas é só nessa primeira vez se você não tirar a goma. E não passar no futuro, porque isso faz com que você comece a criar vários vícios. Então isso não é legal. É, a longo prazo aí pra treinar manobra e tudo mais, que a gente precisa de movimento na prancha, precisa ir pra frente, pra trás. Então se você tem o X ali no meio da prancha, aí você vai ficar aí estátua direto e não vai conseguir fazer as manobras. Então se você tá fazendo isso no seu bodyboard, vai ali com o secador de cabelo bem de longe, tem pra tirar, né, pra eliminar ali o X, e não faz isso no prancha nova não, porque é mó desperdício, galera. Então tirar aí essa parafina ali do meio da prancha vai dar um helpzão aí nas manobras, se você já faz isso, tá? Vamos, né? Ó, só passa um pouquinho, ó, só assim, só de leve. Quase não fica o X, ó. Quase não fica parafina. É só pra tirar, eliminar um pouquinho da goma. Foi muito, sem querer. Mas só um pouquinho, ó. Ó, a diferença daqui que tá. A diferença daqui é só mesmo assim, só pra ela não grudar muito. E aqui também é importante, que aqui escorrega no começo, na rabeta da prancha, no teio. É, tá pensando que é brincadeira o X de bodyboard, ó? Não cai não, ó. Não é mágica não, ó. Colação. Então é aqui, lindamente, pranchinha nova. Olha isso. Vamos nessa pago aqui. Agora quem vai filmar é o Rodrigo, que tá cheio do frio. Tá tudo bem. Bora filmar a pranchinha nova.
nada. Deu pra usar livro 360. Ó, oh, parada engraçada pra falar pra vocês. As pranchas, quando tem essa rabeta bat-tail, né? Que chama, que é essa daqui, ó. Que é tipo, ela é redonda, né? Mais arredondada do que a crescent tail. Que é, ela é mais saída do que a crescent tail. A crescent tail é pra dentro. Essa daqui, a bat-tail, ela é pra fora. Ela dá uma... A prancha fica mais solta. Então, 360, tipo, eu reparei que eu tinha muito mais facilidade pra rodar. E o mar, galera, tá meio cachorro. Mas ainda deu pra fazer o teste nela. Curti pra caramba. Vou entrar agora na água ali com vocês. A gente vai conversar mais aí sobre a prancha e mostrar mais coisas iradas da água. Bora! Ei, galera, o Rodrigo tá com tanto frio já. Ele já tá preparando as coisas pra ir pra casa. Foi falou. Duas ondas ele falou pra pegar. Duas ondas e tchau. Dá mais não. Gelou. Tá frio, eu já tô toda me tremendo. Mas eu vou de novo fazer um sondido ali pra vocês. É, ver a prancha de perto. Aí é que é. Material de bodyboard, tem aqui embaixo na descrição desconto de 10%. Não é 5, é 10. Ó, oh, peraí. Galera,
que tava falando, tem 10% de desconto tanto na loja da Pride, com o cupom Dona Bela, quanto na loja da Wide também, que é essas roupas de borracha. Então vocês têm aí 10% de desconto, material de bodyboard. E o Mazinho tá cachorro, vou pegar pra sair que o Rodrigo deve estar lá fora desesperado. Gostado do vídeo de hoje? Foi legal. Deu pra curtir a prancha. E eu queria fazer uma pergunta pra vocês. Vocês gostam de que tipo de tail? Batch tail, crescent tail? Qual tail que vocês mais gostam aí no bodyboard? E o Rodrigo tá aqui, ó. Pronto pra ir pra casa. Ó, beijão. Tô toda descabelada. Tamo junto. Vou pegar o tatu agora. Partiu casa. E logo mais tô de volta aqui no canal. Então, não esquece de se inscrever aqui no canal. Deixar aquela curtida. Falar que tamo junto. E é isso aí. Daqui a pouco tem videozinho novo. Viu? Beijo. Tchau. Tchau. Ei, galera, o Rodrigo tá com tanto frio já. Ele já tá preparando as coisas pra ir pra casa. Foi duas ondas ele falou pra pegar. Duas ondas. E tchau. Tá mais não. Gelo. Tá frio, eu já tô dando tremendo, mas eu vou de novo.